YouTube. No vídeo de hoje eu vou fazer um vídeo porque eu tenho um tubarãozinho bem pequeno que tá atrás da câmera. Ele é um pouquinho feio, só que ele é bonitinho. E também eu vou mostrar minha tartaruguinha, o meu cascudo, que é do meu irmão também. Então, gente, o meu nome é Anthony e o meu é Roger. Então, gente, vamos lá mostrar? Esse daqui é meu tubarão. Tubarão. Aquele lá, se vocês conseguirem ver, que tá bem escondidinho, é o cascudo. Agora, cadê a parte mais boa da minha tartaruguinha? Espera aí, gente, eu vou pegar ele pra vocês, tá bom? Vem cá, Semi. Vem. Ó, gente, minha tartaruguinha. O nome dele é Semi. Olha uma aqui na tartaruguinha muito legal. É uma tartaruguinha terrestre, mas ela gosta de nadar. Ah, não, Roger. Então, esse vídeo foi bem legal e eu vou mostrar o último, meu cachorrinho. E também vou mostrar mais um, o meu papagaio. E o vídeo acaba por aqui. E se inscreva no canal. E dá o seu like.